Sabia que voltaria. Fico feliz que possamos conversar. Você e esse seu fantasminha charmoso não são como os outros. Você não teme minhas palavras. Palavras são só pensamentos modelados. Ideias emergindo no mundo físico, nascendo de uma boca. Não são boas nem ruins. Claras, sombrias, isso ou aquilo. Você compreende, não é mesmo? Apesar da angustiante visão binária daqueles à sua volta. Não precisa dizer. Todos nós já escutamos. A linha entre luz e treva é muito tênue. Como se fôssemos incapazes de tirar os olhos de uma linha riscada com giz no chão. Com um pé do lado do viajante da luz e o outro do lado de antigos inimigos e da treva. Deixe-me contar-lhe um segredo. Se quiser saber o que lhes observa desde o princípio de tudo, fique sobre essa linha e olhe para cima.